chill summer in my girl comes in. Estavas a falar, melhores condições é mesmo vindo offshore, para encher. 4 metros, bem. 4 metros ao oeste. Nós aqui aceitamos toda a gente. Nós aqui, o pessoal da Barbatana Dourada, chega aqui. Temos as ondas que temos, porque primeiro, todas elas são regidas pela principal corrente que temos cá, que é a corrente do Golfo. Aí depois temos a formação das ondas, basicamente pela fricção do vento, que é o que origina sempre as grandes ondulações, e depois pela ação da Lua e pela ação do Sol, com a força gravitacional, faz com que elas se formem e depois dão à costa de diferentes maneiras. Triângulos, tubos animais e umas rampas de lançamento incríveis. Foi aqui assim, foi aqui, olha, neste porão. O mar estava um bocado esperto, mas aquilo foi qualquer coisa que deu ao rapaz, que ele trazia, foi a perna, amarrou muito a perna, deu a breca na perna. Ler muito bem o mar, fazer um bom aquecimento, entrar para uma zona que sabem que estão seguros, ter atenção às correntes. Há basicamente aquilo que toda a gente sabe, são as regras de segurança que qualquer surfista tem antes de entrar para dentro da água. Chegar à praia, analisar o mar, ver os aguaios, ver as pedras, correntes, tipo maré que está. Uma que eu apanhei uma onda em que fui de costas, em cima da tábua de voleibol, tipo, que espécie, tipo ao contrário, tipo, não, estava a agarrar e fiquei ao contrário. E o pessoal, aí o gajo apanhou a onda de costas, tipo, começou-se todo a rir, tipo, eu estava de costas e quando estava abaixo de mim, tipo, a deslizar, ao contrário. Nós agora temos hipóteses de saber quase com certidão onde é que está a dar ondas, a que hora está a dar ondas, em que maré está a dar ondas, etc. Mas uma pessoa pode programar perfeitamente a vida para naquela altura, naquela situação, naquele momento estar a surfar aquela onda. Hoje em dia é muito mais fácil, através da internet, nós temos uma facilidade incrível, com câmaras agora em todo lado, etc. Temos muita facilidade de saber, é aquela hora que vou surfar e programas a tua vida relacionada com isso. Antigamente não era assim, eu quando comecei a fazer surf, não sabias, não é? Tu ias e surfavas o que havia e eu surfava sempre as ondas todas que me apareciam e dava graças a Deus por poder estar ali a surfá-las. E assim, em Leicester, em qualquer parte do mundo, sei lá, ondulação, e é sempre meia maré dá sempre a surfar. Meia maré dá sempre a surfar, portanto é lá encher com uma bazar. Maior susto. Ora bem, já tive alguns, mas assim, maior, se calhar foi num campeonato do Nacional de Expressas, na Nazaré,
em que o mar estava mesmo grande, eu nunca tinha surfado um mar tão grande, e logo no meu hit apanhei com ondas gigantes na cabeça, e como não estava nada habituada e era a primeira vez que surfava lá na Praia do Norte, fiquei montes de tempo debaixo de água, foi cocei todo, fiquei mesmo assustada. O maior susto, Nazaré, sem dúvida. Arrisquei, quando vi aqueles sets entrar, meu Deus, rezei mesmo, e mesmo para sair foi complicado. Por acaso nunca pensei muito nisso, mas pá, se isto não tivesse pardão, acho que não dava nem metade das ondas que nós temos aqui. O meu maior susto acho que foi mesmo esse sábado. Estava mesmo assustador, estava mesmo agreste em que estávamos todos dentro da água e não havia diálogo entre nós, não havia rigorosamente nada, tudo sempre com atenção ao suelo. Nessa surfada eu meti uma costela para dentro. Pico paradão. Pai, com 2 metrões, 2 metros e meio, nem quero voltar a lembrar. Heróis, Mike Patton e Nelson Oliveira também, o gajo para tudo. Estamos aí para, como é que se chama o museu? Para o Museu São Miguel. Para o Museu São Miguel. Vamos ver a múmia mais... A múmia mais antiga de... do mundo. Mais antiga que as do Egito. Mais antiga que o Tutankhamon. Tutankhamon? Mais antiga. O surf foi descoberto, ou começou na Polinésia Francesa, foi levada para o Havaí, era um desporto direcionado apenas para a família real e para os reis, as outras pessoas não podiam fazer. Depois o Duque veio, o Duque era campeão olímpico de natação. Começou a surfar, foi ele que expandiu o surf de todas as maneiras, evoluiu o surf nos Estados Unidos, pelo mundo inteiro, foi ele que começou, foi um dos grandes primeiros divulgadores da modalidade. Depois na Califórnia, Austrália, etc, foi uma coisa, foi divulgada, as pessoas começaram a evoluir, começaram a fazer mais, depois houve um boom por si só. E até pelo estilo de vida da altura, dos anos 70, por exemplo, aquele estilo de vida hippie, estava completamente tudo relacionado com o estilo de vida do surfista, percebe? Surfista hippie, surfista vagabundo, a vida alternativa, fora das empresas, era o que a juventude queria viver, ser jovem para sempre, e isso é o surf também, uma pessoa pensa agora, uma das pessoas mais velhas, o surf é aquele, é a pilha da juventude que uma pessoa fica ligada para o resto da vida, percebes? É aquele, nós somos aquele menino durante a vida inteira, sempre que fazemos o surf, somos aquela criança e vamos continuar a ser a criança, seja surf, seja bodyboard, seja longboard, seja todos os esportes que uma pessoa realmente ama, e tudo que esteja relacionado com o mar dá tanta energia que te faz reviver, obviamente, os tempos da juventude. Continua a ser jovem, vais sempre que fizer surf, até quando fizer surf vais ser jovem, isso aí é muito importante, e é o espírito do surf, é esse mesmo, eu acho. Nada por aqui fora, havia um golfinho ali de madeira, não é? Do resto não havia mais nada. O Bar Azul era considerado, o que chamavam Bar Azul, era também era uma barraquita de madeira, não é? Do resto para além, para aquele, até a Petrogal não havia nada. Era muito melhor do lado esquerdo do Pardão, do lado esquerdo encostado ao Pardão, onde agora se diz que é o Pico, aí eram ondas a sério, havia ondas com mais de um metro, sobretudo quando o Pardão foi destruído, como a altura contemporânea que destruiu o Pardão, isso nessa altura era mesmo bom. Partiu aqui as oficinas, aqui a ponta das oficinas, o mar vinha, a vaga vinha partir à estrada, cá em cima.
comecei, quando era pequeno, comecei numas férias da Páscoa, eu e o meu irmão, o Ratinho também, e costumávamos vir, era o meu vizinho, costumávamos vir aqui para Matosinhos, que a minha mãe não me deixava ir para a Leça, tinha medo e tal, e até levava um apito para a praia para nos chamar e isso. Foi há uns anos aqui, foi há uns aninhos já, foi um dia que estava aí o Hugo, um amigo nosso, tirar fotografias, levei com um pico na cabeça, fiquei sem esbarbatanas, sem a prancha, fiquei sem tudo, mesmo lá encostado no Pardão, tive que vir a arrumar sem barbatanas, fiquei mesmo assustado. Foi, mas hoje também fui aqui, quando furei o tímpano, este tímpano, fui ali encostado no Pardão também, só estava eu e o Nanas na água. Então o que ouves o que eu digo? Serás amigo ou inimigo? Perigo, calma, mas tudo muda. Estarei por aqui sempre que quiseres ajuda. Ui, muito forte, isto é muito forte. É o que tem de bom surf noturno, crowd zero. Viajar. Temos boas ondas em Leiça, mas dá 3, 4 vezes por ano. Em inglês, a surfar à noite, que comecei a ser arrastada pela corrente e comecei a ser levada para as rochas e pronto, e vi-me um bocado aflita, apreciava bater contra as rochas, aquelas coisas. E lá me foram buscar a nado e vinha eu em pânico. É que o mar nem estava muito grande, mas depois, enfim, mas foi só um susto, graças a Deus não aconteceu nada. Thank you.
uma cena diferente. Uma vez mandei um tubo, sei lá, estava assim atrás do pico, desci, deixei-me ir. Pá, aquilo partiu o picozinho, mandei o tubo, saí, depois levei com a onda, pá, sei lá. É tão ou mais arriscado que o surf, talvez um bocadinho mais perigoso, porque na realidade não há proteção e porque vais deitado sobre a onda, etc. O body surf eu acho que é uma das formas ainda mais de comunhão com a onda. Não precisamos mais nada a não ser nós próprios para vivermos a experiência de deslizar numa onda. A razão por que gosto tanto do body surf é porque eu acho que é a forma mais pura do surf. Quer dizer que não precisamos da prancha, é só tu e a onda. E mesmo que nós não podemos andar com a velocidade que têm os surfistas e os de bodyboard, apanhas uma onda muito boa e consegues fazer um tubo ou algo assim, é mesmo o feeling mais lindo do mundo. Sempre quis fazer surf, que achava que era mais fixe, não é? Mas entretanto, eu não vou contar mentira isso, eu não posso contar essas coisas. Lembro-me de uma tarde em Leeds, aquelas, pá, estava a começar a chover, pôr do sol, e só vês assim as pingas a subir, a baterem e a subirem outra vez, tudo dourado. E pronto, pá, é esses momentos. Mesmo que não estejas a surfar, nem é preciso estás a fazer ondas, estás lá e estás numa paz mesmo surreal. Escolhes uma música e aquilo faz a tua percepção mudar consoante o que estás a ouvir. Estamos aqui acompanhados de uma senhorita com um chiquito, um pequenito, um chiquito, aqui um motorista e o acompanhante. Aqui em Lessa foi uma vez para aí com uma Mike Davis com uma grossura do canudo, marés vivas, e eu mandei-me lá para fora.
tinhas de te agarrar muito bem ao drop, porque assim, uma vacilavas ali, meu Deus, contavas os segundos mesmo debaixo da água, e o que me mete mais medo no Pardão é quando uma pessoa leva com uma e quando vem acima, mal está a espreitar, temos logo outro a quebrar em cheio e pá, tens que ter pulmão mesmo assim. Se a câmara se disponibilizasse a empurrar a areia que tem no Pardão para baixo, se calhar as condições melhoravam e dava boas ondas mais vezes ao ano. O vento também é importante, leste ou assim um bocado sudeste também funciona bem. Já levo uns titulositos na cartola. Bicampeão da Taça de Portugal, fui vice-campeão nacional. Primeiro acho que vou correr ao europeu e depois daí, quando as coisas começarem a correr bem a nível europeu, se calhar aí dou o salto para o Mundial, mas acho que as coisas têm todo o seu tempo. Há uma manobra mítica do Paradão de Bessa, que é apanhar uma direita, dar com os pés no Paradão e entrar através da onda. Não posso dizer quem fez essa manobra, porque... Toda a gente conhece essa manobra. Toda a gente sabe. Tem mais de 15 anos e ainda se fala assim, nisso. Eu não vi. Tem, mas já ouviste falar. Claro. Toda a gente já ouviu falar. Apanhar à direita, bater com os pés no Paradão e entrar outra vez na onda e ir para a esquerda. Tinha bem um meio ano de surf e apanhei isto cheio de nevoeiro e parti estes quatro dentes aqui. Com a prancha, a levar com a prancha. Se não dropinaste, estiveres na tua, pode vir aqui quem quiser. Fomos duas vezes a Cloud9, que é, dizem que é uma das direitas melhores do mundo. Apanhamos o primeiro ano, apanhamos altas ondas mesmo, o segundo ano. Surf, não há muitos recebas que dentro destas ondas foi muito. Já estive na Indonésia, nas Maldivas, Marrocos, Cabo Verde. Portugal na Europa é o país com melhores condições para o surf. A gente pensa que é França, pode ser França a nível de apoios e infraestruturas para surfistas e isso, mas a nível de ondas Portugal é muito melhor, sem dúvida. Prepare for takeoff. Por natureza ela é assim, não vejo outra. Para mim é melhor andar daqui, sem dúvida. Acho que foi mesmo naquele dia de Pardão. As ondas estavam completamente perfeitas. Foi daqueles dias que começou a chegar à praia e fica de boca aberta, tipo olhar para o mar, picos por toda a praia, tu nem conseguias definir qual era o sítio que querias entrar, mas assim aquele mar que tu olhas e dizes assim, pô, era isto que eu queria todos os dias. Existe muito surf na nossa costa, Portugal é fabuloso, devíamos olhar mais para o mar. We could cry, we could crawl, we could call, we could shrink and cast down. Every story that they told, no question to unfold. And me, I disappear, lay down. Senhorita com o Chico vazou. Já estamos a 3 horas de caminho. Tem sido complicado.
preciso viver perto de uma praia como outras. É preciso que as pessoas que vivem connosco, se é que vivemos como pessoas, estejam disponíveis igual para esse tipo de vida, porque nem sempre os pais querem isso, nem os namorados, nem as namoradas. Então, acho que esse tipo de vida não é o tipo de vida que agrada a toda a gente. Vai fazer surf se isso te faz melhor e se te deixa mais tranquila. Recuso um bocado a maneira de viver dos profissionais do meu curso, porque não quero viver assim e se tivesse que optar entre as duas coisas, adoro as duas, mas sem dúvida optava pelo surf e prefiro 500 vezes viver do surf do que viver da arquitetura. Mais consistentes do mundo em termos de ondulação, porque recebe a ondulação do Polo Sul e recebe as tempestades todas que passam pela Patagónia com a corrente de Humboldt e chegam com bastante força, por isso falta de ondas cá e raro. E da primeira vez, bom, já serviu para ver o potencial dela e estava com medo de entrar em alguma zona já assim de um drop de uma pessoa olhar para baixo. Eu acho que uma pessoa do norte se controla bem aqui, mas na verdade, não sei, eu vi com a minha amiga Rafaela que vem do Brasil, ela sofreu com o tema da temperatura da água, ela estava gelada e tem tanto que ver com o estar gelada, tem a ver com o tempo que uma pessoa aguenta dentro da água até começar a retrair músculos e já não conseguir ter reação. E eu saí a maioria das vezes da água, já não fazia isso, estás mesmo? Viver uma vida simples, com os meus cães, quem sabe com os filhos, mas uma vida equilibrada e poder passar 3 meses do ano num país, ou 4, viajar e ao mesmo tempo não viver nessa vida urbana de casa-trabalho, em que se deixa o desfrute da vida para as férias, porque creio que no fundo esse foi um erro das gerações até hoje, que as pessoas da minha idade começam a ver que não é assim que se vive, nem querem viver assim, de trabalhar. Agora é transparente, mas há praias que são bem parecidas a algumas praias de Portugal em termos de poluição.
Relativamente à poluição? Até há 6 anos atrás, isto era de uma poluição extrema. Há muitos anos atrás já não estava bom, depois piorou imenso. Hoje, precisamente, verificou-se que há ali uma descarga, portanto, que não deveria existir, porque há pessoas ali a fazer surf, e está uma descarga de poluição enorme naquele ribeiro, que devia estar despoluído, sem dúvida. Tinha aqui uma fábrica aqui de experimentos holandeses que era muito desagradável. Era quando funcionava ali uma indústria, não sei se era de suínos, aqui, ali em Matosinhos, e havia alturas que era sempre ou era a segunda ou era a quarta-feira, que era o Mar Vermelho, ali mesmo à frente do Castelo de Queijo. A praia, a água estava muito suja, hoje em dia a água está bastante boa, acho que os problemas de poluição nesta praia estão quase todos resolvidos, para uma praia de cidade acho que está bastante bom, pode-se dizer que praticamente não se sente a poluição, embora seja sempre uma praia diferente, uma praia, um sítio selvagem, sem zero de poluição, zero de habitações. Eu acho que isso é muito mito, porque a água que está lá também vem para a Leça, não é uma grande diferença. Depois, por exemplo, a praia do Espinho, lá nos Cagalhotos, tem um esgoto aberto à frente e as pessoas que vão lá e lá já dá altas ondas. Matosinhos é que é mau, portanto. Thank you.
A Mindless basicamente é uma produtora de filmes. A ideia é essa. Filmar, costumo ter atenção ao foco, à forma como filmo, tenho algum cuidado. Isto é que é uma imagem direita. Já viram que eu tenho aqui um sinal? São estas as duas grandes potências do bodyboard e vi aquelas ondas incríveis que os gajos surfam lá e achava que também tinha que encontrar ondas daquelas, e os gajos das tinham. Também havia de haver mais por aí. Sabia que aquilo era um ondas de fundo de pedra e então comecei naturalmente a ir a procurar em zonas rochosas a ver se havia ondas, e partindo do princípio que ondulação há em todo lado, basta procurar sítios onde elas quebrem bem. Comecei a ir para fundos de pedra, para zonas com pedra, procurar ondas, a ver o que é que para lá havia. Agora corres. Eu disse que bodyboard e o surf não é só reggae. E o porquê disso? Porque o bodyboard e o surf também já esteve uma geração mais do grunge, do rock. Há um tipo muito British, muito interessante, que existe no bodyboard. A outra foi em Puerto Escondido, que caí em cima da prancha e cortei-me todo nas quilhas. Consegui chegar à areia e desmaiei por causa da perda de sangue. E México não é assim um sítio muito agradável para ser cozido e colado. Comecei com 11 anos, portanto já lá vão 17 aninhos. 18 aninhos, aliás. Depois, passado 3 anos, tive um acidente que me pôs a fazer a drop knee e, a partir daí, nunca mais parei. Vivemos num sítio privilegiado, com ótimas ondas, não nos podemos queixar porque, num contexto global, estamos muito bem localizados e com bastante sorte. Portanto,
portanto, quem quiser sair um bocadinho da rotina e fugir um bocadinho, há picos que têm sempre pouca gente, há vários picos, eu estou-me a lembrar agora de alguns e que não convém dizer, claro, tem condições ótimas e que têm sempre pouca gente, sempre pouca gente. Já dei umas voltas, América Central, América do Sul, Indonésia, Nova Zelândia. Deixa-me pensar um bocado, e sim. O surf é um desporto barato, eu acho. Uma pranchinha 100 euros já tens uma prancha boa, gama média boa. Um fatinho é um 4-3 para as nossas águas, é um fato que vai para 130 euros, inclusive colado. Por isso tens isso mais os pés para, digamos que gastes 40 ou 50 euros. Estás equipado por 240, 280 euros, com o prep tudo, abaixo dos 300 euros já estás equipado. Deixa cortar este. Este último ano deixei de fazer quilómetros, recusei-me a fazer quilómetros, portanto só nas férias é que vou até à Costa Vicentina ou então viajar. Pelo mau tempo, a Proteção Civil assume um alerta amarelo em 11 distritos, o vento forte e a chuva vão sentir-se com maior intensidade, sobretudo no litoral norte. Se tiverem boas ondas, é espetacular. Se tiver como está neste momento, que não há aqui no segundo ano, as suas plumas, vale a pena. É só mesmo para em Apple, não serve mais nada. I cut my finger on a knife. Tu surfas muitos dias ainda com pouca gente, o crowd. O único sítio onde de vez em quando tem crowd é um escavalhote. E é um crowd, é crowd, mas não é um grande crowd. Vais a uns quilómetros mais a sul, se fores às praias de Lisboa, é o dobro. Se fores para a Austrália, é 10 vezes mais. Todas as ondas boas têm muita gente. Nós temos ondas de classe mundial, mas infelizmente o cabelo já não temos. Mas nós, Espinha, aquela zona de Espinha é muito boa. A zona de Aveiro é completamente excelente e não tem ninguém. Estamos assim, não tem ninguém a surfar, ninguém, pá, é inacreditável. E fechares uma praia que não tem poluição. Não tem pessoas, tem altas ondas, estás a ver?
comida boa ali pertinho e ainda a preços acessíveis como antigamente. Não podes pedir mais, tu vai a qualquer sítio que tenha boas ondas, na Austrália, qualquer, não há um sítio, eu estive lá 4 anos, não houve um sítio, só com o temporal que se fala sozinho, não há um sítio onde não esteja ninguém, está sempre uma pessoa. Se está andando aqueles sítios bons clássicos, que são bons, nunca surfas com menos de 25, 30 pessoas, nunca, não é possível. Se vem a Snapper Rockland vir embora para Portugal, se vem com 400 pessoas. Se vem em Rinca, há 10 anos atrás, com o Chico Carvalho, estavam 100 pessoas distribuídas pelo pico. Pá, por isso são coisas que... Nós ainda conseguimos chegar a sítios, andar por caminhos para a Maceda no meio da floresta, chegar a São Jacinto, o pessoal ainda olha para nós para as pranchas como se fôssemos ainda um bocado aliens. Acho que é um projeto inovador, acho que é alta ideia, não, e é para levar para a frente. Não só fazer um filme, mas levar esta ideia mais à frente do que isso, pensar mais longe. Eu acho que o surf é uma arte, tipo entra-te na vida e às vezes não é só o dinheiro. Não é? Pá, os filmes de surf são altamente, são aquelas imagens deslumbrantes, espetaculares, que só pensas, eu queria estar ali. Mas eu acho mesmo importante termos uma cena local, termos, sei lá, isto para mim, eu vi os teus vídeos, por exemplo, quando estava em Berlim, isto é casa para mim, eu conheço isto. E então não só são as pessoas que, com quem eu estava todos os dias na água, não só são imagens que não, se calhar não são de surf, mas representam tudo aquilo que para mim está conectado ao surf. Podem ver, então só estamos aqui com o senhor aqui à frente. Eu prefiro um pouco de tudo, desde que o mar esteja nas mínimas condições para surfar, depende do teu espírito, de tudo. Às vezes há pessoas muito exigentes com o mar e outras pessoas que entram com o mar em storm. A maior tempestade do mundo está a acontecer agora aqui na nossa costa, na costa da Europa, aqui em Portugal. Estamos com ondulação de 30 pés, a roche, foi mais próximo para vocês verem. Podem ver aqui que há uma tempestadezinha aqui na Ásia, mas não é nada comparada com a nossa. Está ela, 9 metros a atingirem a nossa costa. Está-se a dissipar, mas mesmo assim, vem mais.
sempre posso Boa Espinho, que é o melhor sítio, talvez, para fazer surf, mais consistente. Faço surf aqui em Matosinhos também, às vezes, faço em Leça, às vezes vou à Póvoa. Sempre que posso, pego-me num avião e vou surfar a um sítio tropical, quentinho. Eu detesto desportos, sei lá, que tenham velas, estás a entender? O body surf não é nem prancha tens, não é? Tens um braço, é o teu corpo com contacto com a água. Eu sempre fiz natação, claro que eu respeito desde os 5 anos que eu fiz natação. Eu claro que sei, imagino, sei como é que o body surf funciona, não é? Sei lá, eu acho um bom desporto. Tem ali um gajozinho ao teu lado sem prancha, ainda por cima dá para ir os dois na onda, não é? Devia haver um bocadinho mais, acho que tu és o verdadeiro body surfer aqui da zona, devias fazer um bocadinho mais publicidade, tentar arranjar mais pessoas. Thank you.
pues en San Sebastián, iban mis hermanos al agua y tal, y nada, y cogí buggy y a tope desde entonces. Pues nada, me llamo Luis Pérez y soy de Santander. Empecé con 12 años, tengo ahora 28, pues 16 añucos ya, ¿no? Me salen las cuentas bien. Habituales, liencres, sí. En cuanto se pasa liencres, que sería más de 2 metros, así, 2 metros y medio, tenemos tres picos de rebote, para marea baja, para marea media y para marea alta. Y los tres con diferente viento, uno con norte, otro con noroeste y el otro con nordeste. Entonces, sabes, tienes mucha variedad. Hay tres playas que son las que rompen todos los días, que serían Swances Los Locos, Liencres y Somos. Y luego ya cuando se pasan esas tres, ya empezarías a recoger otros sitios. Y cuando se pasan esos sitios, empezarían a romper otros. O sea, más o menos hay salida para hasta para 6 metros de mar de fondo. Pues he ido a Sintra, he ido a Nazaré, a Beiro y a Peniche también. Y nada, me encanta, me encanta. ¿Mayor susto? En Nazaré. Hubo un campeonato europeo, empezó sin olas y luego empezó a crecer el mar, a crecer, y unos 3 metros largos, gordos, en la orilla, y sí, fue complicado. No, he tenido suerte para eso, o sea, alguna grapa así y tal, pero vamos, casi nunca me lleva ningún susto gordo. O sea, llegar a pasarlo mal por algún revolcón grande y así, de decir, uy, ¿qué me hago? Pero va, al final nunca te ahogas. Preto maluco, que fue al curado, oye, preto maluco, que agarradinho ao peluche. Está cheio de acre nos pés. Já viste? A bebê tal, pitaça. Se lá vê os ouvidos. Olha para este. O Nuno é que a armada, um podologista, não sei o quê. Aprende que a missão não é estar no top, é vazio, caga nisso, não percebes, não me pode. Que é muito, muito importante. Talvez eu acorde de manhã, tipo, ouço sempre uma musiquinha. Tipo, agora os Tension 9, Tension 10, em Cyclops e tal, e eles metem uma banda sonora Nightwish, que é. Os Nightwish é tipo, sei lá, é tipo. É uma banda sonora muito agressiva e muito diferente. Ópera. Isso vai de cada um. We'll be right back.
fé que sim, eu tenho fé que a coisa vai melhorar, porque, sei lá, tivemos um mês e duas semanas para ir sem ondas. Antes desse mês estava um gelo que não se podia, uma pessoa entrava dentro de água, pá, doía as mãos, doía tudo, aguentavas meia hora, tinhas que sair, opá, agora está sol, estou aqui de t-shirt, está inverno, sei lá, já há onda, já dá para surfar, já não está gigante o mar. Olha lá, olha lá. Metro e meio, período de 12, vento leste, de manhã cedo, água gelada para acordar. O meu nome é Frederico Brito, tenho 37 anos, faço surf há 26 anos, sou ex-campeão nacional de 96, número 16 da Europa Amadora em 91, 15 anos absolutos, campeão do Norte e sou treinador. Casino, praia do Casino tem nível internacional, praia dos pescadores tem nível internacional, praia de Leça, em termos de, por exemplo, a prática de bodyboard, tem nível internacional. Enfim, nós temos ondas como o Sul, agora temos é que trabalhar e fomentar aqui um grupo de trabalho capaz de profissionalmente realizar estes eventos. Nunca tive grandes rivalidades em termos de bodyboard, porque respeito o bodyboard é um desporto bem, extremamente bonito de se ver e de ser concretizado, não é? Não tenho de maneira nenhuma problema com os bodyboarders. Pelo contrário, admiro bastante os bodyboarders da minha praia, da Praia de Leça, porque já temos campeões do mundo, e isso leva-me a crer que na realidade é um desporto concretizável, um desporto bonito e um desporto para ser respeitado. Comecei em 82, tinha 12 anos. Não sei se não foi até Pedras de Alrei que podia fazer surf, depois vim para aqui. Tinha um primo que fazia surf. Na altura não via pranchas, fizemos uma prancha de surf, um amigo meu. Servia-se pouca gente naquele tempo, nem as pranchas havia sequer. Temos duas pranchas de surf, já foi há muitos anos. Comecei a surfar com 11 anos, mais ou menos. Comecei pelo bodyboard. Comecei através do Ratos. Fiz 15 anos de bodyboard. Foi ele que me incentivou para começar a surfar. Na altura havia uns peixes de ferrovita, comecei a fazer bodyboard. Meu pai também está ligado à vida do mar, caça submarina. E andava até a fazer surf com umas calças de alças de caça submarina, que não tinha outro fato. Por influência de alguns amigos, nomeadamente o David Ferreira, que já faleceu, o Silvério Muniz, o João Diogo, o Zé Beto, o João Lopes, o Fuki, Miguel Lopes, enfim, aquela geração, primeira talvez geração de surf em Portugal. Comecei a fazer bodyboard, tinha eu 10 anos, com uma prancha comprada no El Corte Inglês em Madrid, e não sabia para que aquilo servia. Sabia que era para ir para o mar. Depois soube que alguém fazia surf cá, e
através da Top Sport comprei uma prancha de surf por causa do Freddy, que conhecia o meu pai na altura, uma semente toda quitada, e eu 11 anos, com um fato de piel, e fui para a Lessa no inverno. O meu maior susto foi aí, que não tinha braços para remar, e então ia morrendo afogado, né? Pelo menos senti isso. E voltei outra vez, já tinha uma prancha de bodyboard, então voltei para o bodyboard, e estive no bodyboard durante 10 anos. Na altura era eu, os Metralha, os Metálicos, o Michê, o César, que é o irmão dele, o meu primo também na altura também fazia, começou a fazer, o João Gerdo. Na altura em que eu comecei a fazer, havia para aí 30 pessoas no Porto que faziam surf e bodyboard. Aliás, bodyboard eram menos e surf era mais um bocadinho. Não havia distinções, nem havia, aceitávamos todos muito bem dentro de água uns com os outros. Eu nunca mais me esqueço quando eu esses supertubos tinha comprado um Girolo, que era o melhor strap do mundo, e o gajo arrebentou-me em ondinhas de metro e meio, pá, eu aí nesse dia jurei, acabou o strap, e acabou, nessa altura acabou o strap para mim. Portugal, Portugal, Portugal. Oh, yeah. Yeah. Nice. Bye bye. Wait for it to come. Wait for it to come. Wait.
hard to reach our special place. Just had to wait for it to come. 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 Se trabalhares arduamente, se tiveres amor à camisola como eu tenho, consegues viver do surf. Olhem para isto, que maravilha. Hã? As tardes. São eclairs. Oh, olha eclairs. Batimado. E tua adicção aos pasteles portugueses? Bueno, aí me dá. E por último. Me encantam os bolos. São as pequenas coisas que te dá ir a Sintra durante anos e anos e a Nazaré. Te acercas por la mañanuca, te levantas y un café con leite y un boilo rápidamente por la mañana. Está una chuva do caneco. ¿Cómo es que es? Un poco nublado y mucha chuva. Un bocadinho de neblina rasteira y as vagas. Y ondulación forte. A melhor onda é aquela em frente. Nem dá para a esquerda, nem dá para a direita, é em frente. O Mike Stewart é um. Eu acho que é um técnico da água, para mim melhor, é tipo um cientista louco da água. E para nós, eu acho que temos de ter muito respeito ao mestre. Ah, já não é umas carilhas, olha, o Flatter vai voltar. O quê? O Flatter vai voltar. Flatland. Ai, Flatland! Ah, tá bem, pronto. O Flatland vai voltar mais uma vez. Se não for desta, é na próxima. Eu tenho que me afastar um bocadinho, né? Tenho que me afastar um bocadinho, vá, está fixe aqui. Agora. Agora está a entrar o dono do táxi. Está a filmar ou não? O dono do táxi. Ali à frente temos o sinal. E depois do outro. Temos outro sinal. E depois outro sinal. O que significa é que estamos perto do sinal. Da terra dos sinais. Terra dos sinais. Terra das múmias.